plush, um dos itens mais fofos do Roblox. Sério, quem não queria ter um deles? Ainda mais se for de graça, não é mesmo? Então, nesse vídeo eu vou te mostrar como pegar vários desses mini plushes de graça aqui no Roblox. Já aproveita, deixa o seu like e se inscreva no canal. Estamos rumo aos 200 mil inscritos. E a palavra do dia é gato. Todo mundo que comentar, eu vou estar dando um coraçãozinho. E se você quer aprender como conquistar Robux, é só você vir no meu perfil e clicar neste link. O primeiro jogo se chama Update Oven Tycoon. Esse jogo daqui. Lembrando, pessoal, todos os jogos vão estar na descrição do vídeo. Então, pessoal, já entrei dentro do mapa. E pra gente estar ganhando o item deste mapa, a gente vai clicar na partezinha ali onde está escrito Free UGC. Aqui você vai ver essa roleta. Pra gente estar pegando esse item, você vai perceber que nessa roletinha aqui a gente tem algumas possibilidades. A primeira aqui é estar pegando aqui esse fogão. A próxima aqui não é estar ganhando nada. A outra que tá ganhando dinheiro e a outra que tá ganhando o item. Você tem 1,27% de chance de estar ganhando ele. Só que pra gente pegar o item, pessoal, a gente precisa estar dando like e tá também seguindo o grupo do criador. E eu vou mostrar agora pra vocês como é que faz isso. Pessoal, já estou aqui na página do jogo. E a única coisa que você vai fazer tá descendo um pouquinho aqui a tela. É só você clicar nessa setinha pra cima. E ela vai ficar preta, significa que você já deu likezinho. E aqui embaixo você vai ver esse nome aqui. Esse aqui é o nome do grupo. Você vai estar clicando nele, clicar para seguir e pronto, pessoal, você já vai estar seguindo aí o grupo, beleza? Bom, pessoal, aí depois que você reentra aqui dentro do mapa, você já vai conseguir estar rodando a roleta. A cada 5 minutos que você fica dentro do mapa, você ganha uma rodada na roleta. Eu já até mesmo ganhei 3 rodadas. E aí é só você estar rodando e pode estar porcentagem de chance de cair aqui. Se não cair, obviamente que você não vai ganhar, né? Então eu vou estar rodando aqui as minhas 3 vezes pra ver se eu vou conseguir ganhar alguma coisa. No caso, olha, eu ganhei aqui esse daqui que seria ali uns negocinho pra aumentar, mas não é o item, beleza? Então, pessoal, esse daqui é o nosso mini plush de chefe. Ele é muito fofo. Olha esse bigodinho dele, fica muito engraçado. O jogo se chama The Circle Game. Esse jogo daqui. Então, pessoal, primeiramente vamos estar conferindo os itens. Clica na parte do Claim GC, esse botão daqui. Vocês podem ver que tem vários mini plushes. Temos esses 3 daqui, tem esse outro. E fora que temos outros itens aqui, até mesmo um cabelo azul. Lindo demais. Olhem só esse cabelo, pessoal. Bom, mas enfim, galera. Vamos lá que eu vou estar explicando como funciona este mapa. Basicamente, você vai ter esse círculo aqui. E a única coisa que você tem que fazer é não estar ultrapassando essa risca daqui. Porque se caso você ultrapasse, você vai estar resetando o timer do server. E o timer do server, vocês podem ver aqui que você ganha 2 vitórias e mais 1.500 de timer ganhando esses 2, tá vendo? Se acabar esses 2 timers, que é necessário pra pegar aqui, olha, os itens, tá vendo? Esse aqui tem, por exemplo, 175k de timer com 80 de vitórias. E o timer também, olha, fica aqui rodando só de você estar dentro do mapa. E também tem esses círculos que às vezes aparecem na tela que conta ali uma quantidade de pontos. E pra você passar o tempo e também ficar fazendo aqui pra você ganhar mais timers, você pode estar usando a opção dos obs, galera. Sim, pessoal, tem alguns obs aqui no próprio game que você pode estar fazendo. Que se você completar, você ganha em torno de 750 ali de pontos a mais só de estar fazendo esse ob. O ob em si não é muito grande não, pessoal. Vou até mostrar aqui pra vocês, ó. Ele finaliza logo ali. E também é uma forma de você não precisar ficar aqui parado aqui no mapa, tá? E é até que bem divertidinho, pessoal. E também tem a parte aqui dos códigos, galera. Que se você entrar nesse grupo aqui lá no Twitter, talvez eles, você consiga estar pegando alguns códigos que eles devem estar divulgando lá, beleza? Então vou finalizar aqui o ob pra mostrar pra vocês que você consegue a pontuação certinha. E pronto, pessoal, já cheguei aqui na linha de chegada e ganhei 750 pontos. E aí agora eu tenho que esperar mais 5 minutinhos pra poder estar rodando de novo aqui a opção do ob. Então, pessoal, primeiramente temos esse dinozinho de cabeça muito fofo. Tem também esse sapinho aqui que ele fica na mão, super fofo esse plush. Tem esse daqui que combinou muito com o meu look. E aqui está esse sapo também, pessoal. O mapa se chama Magnetic Simulator. Esse jogo daqui. Então, pessoal, primeiramente vamos estar conferindo os itens, clicando na parte do
GC. Aqui a gente consegue ver todos os itens, mas de plush a gente tem esse daqui, que é o baconzinho. E tem esse Sturi, que ele é tipo um pãozinho bebezinho, ele é muito fofo. E cada um deles você precisa coletando uma quantidade de moedas. Esse dois aqui, olha, eles precisam de 100 mil de moedas. Só que cada um é de uma área. Todos eles precisam de uma quantidade. E esse do bacon precisa de 500 mil, só que é de outro tipo de moeda. Então, pessoal, pra você tá pegando o item, você vai ver se as moedas que vão estar espalhadas, tá? E aí você precisa ir desbloqueando esses mundos aqui. Então, tem esse aqui que é 10, outro que é 500 e tudo mais. E é basicamente isso, você vai desbloqueando e aí cada mapa vai ser de uma moeda, tá? E aí, ó, por exemplo, a gente consegue ver quantos porcento a gente fez de cada um. Então, eu, como estou fazendo deste mapa, eu conseguiria pegar esse daqui do Ghost, que é só as moedas normais, porque cada mapa vai ter uma moeda diferente. Então, por exemplo, se eu quiser essa daqui, que é da Sulish, eu teria que abrir a área da Sulish pra conseguir pegar as moedas daquela área, entenderam? E aí, pra você também acelerar esse processo, você tem aqui, olha, a parte dos ovinhos que você pode estar comprando. Vou comprar um aqui só pra mostrar pra vocês. Você compra um ovinho e aí você pode estar equipando, porque eles ajudam ali você ficar mais forte, ó. Peguei esse daqui. E aí é só você tá vendo aqui na parte dos pets e vai estar equipando os melhores, tá bom? Vai equipar provavelmente os dois, porque eu só tenho os dois. E eles aumentam ali a quantidade das moedinhas pra vocês, ok? E olhem só, pessoal, o Baby Poke bonitinho que ele fica, galera. E, pessoal, esse daqui não é um mini plush, mas essa cabecinha aqui parece de Funko Pop, é muito bonitinha também. O jogo se chama Dance for You GC. Esse jogo daqui... Pessoal, então, pra gente, primeiramente, vamos estar conferindo aqui os plushes, clicando na opção do GC Store. Aqui a gente consegue ver todos os itens, ok? Todos que estão escritos como soldado, significa que já não dá pra mais comprar. Mas está aqui o plushzinho que a gente pode estar pegando. Ele custa essa quantidade aqui de wings. E pra estar conseguindo as wings, pessoal, você primeiramente consegue ver ela por aqui. A gente precisa de estar dançando. Tá vendo que tem esse dance timer e ele tá com 20 minutos? Pra gente estar zerando ele pra ganhar os itens, a gente vai clicar nessa setinha aqui que já tá colocada, na parte do dançar. E aí a gente vai começar a fazer uma dancinha. E se você conseguir ver aqui, tá escrito que a cada 20 minutos a gente ganha 5 mil vitórias. Então é basicamente isso, é quase como se você ficasse reficado dentro do mapa. Bom, mas algumas formas pra gente acelerar esse processo, tem a opção das dailies. Todo dia que a gente entrar dentro do mapa, a gente vai clicando aqui, ó, e vai ganhando um desses prêmios. Você pode ganhar até essa quantidade aqui de troféus, que é bastante coisa, ou até mesmo esses petzinhos. Os pets são bem úteis, eles são exatamente iguais aos meus. Pra você estar pegando um pet, se você quiser comprar, você pode vir aqui em abrir os ovinhos. E aqui são vários ovinhos que você tem pra você estar conseguindo comprar com essas vitórias e usando eles pra conseguir esses pets. Depois só você vem aqui e tá equipando eles. Inclusive também tem esses círculos aqui, olha, que aparecem na tela, que se você clicar você ganha um pouquinho ali de pontuação também. E também tem alguns códigos, se você entrar aqui lá no Twitter dessa pessoa, né, você talvez consiga estar usando aqui esse código pra estar conseguindo uma pontuação maior. E pra finalizar a gente tem a parte aqui da roleta, que a cada 5 minutos você ganha uma rodada na roleta. E você pode estar ganhando itens, vitórias e moedinhas também, pessoal. Está aqui o mini plushzinho que a gente consegue no mapa. Ele é muito fofo. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!